Oi pessoal, seja bem-vindo ao canal. No outro vídeo gerou muita dúvida como conectar um controle USB, tá? Num tablet ou no celular para você jogar. Lembrando que você precisa dessa peça OTG, tá? Ela é o Bini USB, tá? É uma peça chamada OTG. Lembrando que o seu dispositivo tem que estar liberado o OTG nele, tá ok, pessoal? O OTG. Se não tiver OTG, não vai funcionar, tá ok? Ficou bem claro aí? Se o seu dispositivo não tiver dispositivo OTG, ele não vai funcionar. Não o cabo, mas o dispositivo OTG do USB aqui, tá ok? Vamos lá, pessoal. É bem simples, tá? A gente vai conectar o cabo OTG aqui, ó, no dispositivo aqui, ó. Quer ver? No dispositivo aqui USB, tá? Do tablet, onde vai o carregador aqui, certo? Beleza, pessoal? A gente vai aqui em... Vamos aqui em... Configurações, tá ok? A gente vem aqui, ó, opção de desenvolvimento, tá? USB, você libera essa parte aqui, deixa o USB aqui, ó. Se tiver revogado aqui, você deixa liberado aqui, tá ok? Ó, que a gente vai fazer? Já conectado, a gente vai conectar o USB, tá ok? Conectou o USB, o controle tá ligado. Lembrando, esse aqui é um controle de Xbox, mas é paralelo, tá ok, pessoal? Não é original, tá? Beleza? Tá? Você pode jogar qualquer tipo de jogo que sirva para tablet, você tablet, celular, tá? Você vai jogar. Eu gostava de jogar o Need for Speed e o Assassin's Creed no controle, porque ficava ruim jogar ali, né? Tá ok? Eu não tenho esses jogos aqui avançados, só tô um Sonic aqui, mas... Qualquer jogo você vai poder jogar, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Ó, lembrando, ele já tá funcionando, tá vendo aqui no tablet aqui, ó? Ó, tá vendo? Ó lá, ó, os dois. Tá um pouco... A imagem tá um pouco bagunçada, mas você já vê aqui que ele tá funcionando. Tá ok? Então vamos lá no jogo. Vamos aqui passar pro jogo. Tá? Ó o Sonic aqui, tá? Vou clicar aqui no Sonic. Cliquei o A. Bom, pessoal... Tive que pular uma parte aí, porque a música do jogo ia dar direitos autorais, tá ok? Então, eu tive que abaixar a música, por isso que eu dei essa pausa, tá? Mas tudo conectado aqui, ó, direitinho. Pode ver que já tá funcionando. Vamos continuar, tá ok? Ó, eu tirei a música do jogo pra não ter direitos autorais, tá ok? Ó. Sem música é um pouquinho difícil de jogar, mas ó, vamos... Então, pessoal, todos os jogos você consegue jogar com o controle, tá? Lembrando, tem que ser permitido o OTG embutido, tá ok? Se ele tiver OTG, o seu tablet, celular, smartphone, tá? Então você consegue jogar, tá ok? Sou um pouco meio ruim de Sonic, pô, peraí, deixa eu... Tá ok, pessoal? Espero que tenha ficado bem claro, tá ok? Valeu, forte abraço, se inscreva no canal, dá essa força pra gente. Qualquer dúvida, é só perguntar aqui embaixo, no outro vídeo teve várias dúvidas, né? É só clicar no link, perguntar, que a gente vai responder vocês, tá ok? Forte abraço, fique com Deus e até a próxima.